piloto da Force India se manteve bem veloz hoje, mas começamos a ver seus tempos caírem. Parece que ele tem algum problema com o carro. Será que ele consegue se segurar nessas últimas voltas? Queda no desempenho do seu motor. Não parece definitivo, mas vamos pedir que não force muito o carro. Você ficará mais lento, mas tem que se manter à frente do rádio. Aguente mais uma volta. Manobra brilhante, agora tente abrir. Parecia final de prova para o piloto da Force India quando viram que ele poderia ter sérios problemas no motor. Mas, surpreendentemente, ele foi capaz de levar o carro até o final, assegurando um lugar no pódio.